ancora non fai demorare. Que vai sair daqui com vida. Agora não vai demorar. Vou ter que tentar isso também. Conheci um homem que eliminou todos os ratos de Lumba. Com paciência. Eles o amavam. E ele os amava de volta. Viviam em liberdade, mas passaram a vê-lo como escória. Ratos gozam de certa liberdade, mas se alimentam de merda. É a liberdade dos covardes. A Valhalla dos subjugados.